Olá, meus queridos amigos, minhas queridas amigas do YouTube, que prazer ter vocês aqui comigo mais uma vez. Como nos últimos meses, nas últimas semanas, a gente está ouvindo falar muito em Estados Unidos da América, eleições presidenciais dos Estados Unidos da América. E ontem teve o desfecho, tá? Então hoje eu vim trazer para vocês uma coleção completa, uma série muito bacana, comemorativa das moedas americanas. É, vou estar passando aqui, vou mostrar, né, as versões das moedas. E incrível que aqui temos moedas que representam os estados americanos, aqui os parques americanos. São as moedas de quarter dólar, tá? É como se fosse aqui a moeda de 25 centavos. Vou mostrar aqui de 1 centavo de 1 cent. A de 1 dime de 10 centavos, tá? A de 5 cent tá aqui, lado de cá. E a normal da águia, né? Quarter dólar normal, tá vendo? Essa aqui é a moeda normal, tá? Moeda normal. E tem as moedas comemorativas dos parques. Vou estar aproximando a câmera, vou mostrar direitinho. Na verdade, são 50 moedas, são 50 estados americanos. A gente começa aqui, ó, pela Geórgia, tá? Pode ver a data, 1999, tá? Virgínia, 2000, Nova York, 2001, Ohio, 2002, ó. Desde o primeiro aeroplano até a na Lua, astronauta. Então aqui Arkansas, 2003. Flórida, com a Challenger, 2004. Kansas, 2005. Nevada, 2006. E Montana, né, 2007. Aqui embaixo temos os parques. Olha lá. Não, são moedas lindas. Olha que moeda. É um show. O Brasil não podia ter moeda dos estados, dos parques, para a gente dar uma olhadinha, né? A gente fazer nossa coleção, ó. Moeda, outra moeda linda aqui, ó. Vamos. Quarter dólar. Mas tipo, fosse 25 centavos. Parque Theodore Roosevelt, tá vendo? Aqui, ó. Moeda fantástica, tá vendo? Desfocou aqui. Então, mostrei essas moedinhas. Tá aqui as moedinhas de 5 centavos, 5 cent, na antiga versão e na versão atual. Aqui tá as moedinhas de 10 centavos, 1 dime, tá? Elas não mudou. Aqui de 1 dime antigamente era assim, até os anos 1957, mais ou menos, tá? Depois mudou para isso aqui e agora mais recente são assim. Todas de Abraham Lincoln, tá? Agora aqui, olha para essa moeda, half dollar, como fosse moeda de 50 centavos. Deixa eu pegar ela aqui para vocês verem. Olha que beleza de moeda de prata, isso aqui é prata 500. É, lembrando que essa moeda de half dollar, prata pura, só foi essa de 64. De 65 a 72 foi prata misturada. Prata aqui, olha como é que essa moeda é linda. John Kennedy, tá? Então até 72 foi prata 500. E 72 para cá, ela é de cupro níquel. Então a valiosa é essa aqui de 64. E olha outra belezura. Olha que moeda linda, tá? Estátua da Liberdade. Essa moeda aqui de um dólar, tá? Então tá aqui, ó. Primeiro presidente dos Estados Unidos, George Washington. Então, os Estados Unidos ficou independente no dia 14 de julho de 1776. Então, de George Washington até agora, John Biden. E aqui está a data dela, moeda de 2007. Tá? 2007, moeda linda, de 1 dólar. Então, mostrei todas as moedinhas, tá? A coleção completa dos Estados Unidos da América, dos parques. Mais uma vez, ó, moedas fantásticas. Na verdade, são 50 estados.
e 40 parques. Só que a coleção são 90 moedas, 50 dos estados e 40 dos parques. Ok? Então tá aí as moedas dos Estados Americanos de 1999 até 2007 em ordem por ano certinho e dos parques de 2011 até 2019 em ordem, uma moeda de cada ano. Mas é uma infinidade de moedas americanas, tá vendo? Aqui no Brasil não podia ter essas moedas também, né? Podia fazer uma moeda de cada estado, mas que desde que ela circulasse, né, para nós colecionadores, né, dessemos lidar com ela, garimpar, colecionar, todo mundo. Lá uma vez ou outra saiu moeda de ouro, uma de prata, mas não circulada, só para colecionador de gabarito. E pensar que essas moedas lindas circulam por lá, né? Aqui, ó. Essas moedas lindas circulam por lá. Então vamos finalizar o vídeo por aqui. Agradeço a todos pela atenção dispensada. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. God bless American. Beautiful coins.